Tá, vamos lá. É, seguindo aqui, por que que ele não está redirecionando? Porque ele não está encontrando essas linhas do banco de dados, tá? Eu falei que se linhas for maior que zero, ele vai fazer isso. Mas linhas não está sendo maior que zero, né? Vamos até fazer aqui algo um pouco mais visual. Vocês vão até utilizar isso que eu vou inserir aqui depois, em outras consultas, né, no banco de dados. O que que acontece? Como ele não deu erro nenhum, não apresenta nenhum erro, é interessante que você verifique o que tá sendo trazido dessas variáveis. Para isso nós temos um comando no PHP que é o echo, tá? Ele serve para poder mostrar informações. Se você pega aqui, ó, e pede para mostrar a variável de linhas, aliás, eu não preciso nem passar entre aspas porque é uma variável, um objeto, não uma string, né? Ele vai mostrar a quantidade de linhas que está sendo devolvidas aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar aqui no login. Eu vou estar colocando o usuário e a senha. Quando acontecer isso aqui é porque provavelmente minha conexão caiu, tá? E ele precisa de conexão para o Bootstrap funcionar, para ícones também funcionar, porque isso são buscados via CDN. Ah, mas e se eu estiver utilizando o sistema acontecer isso? Não vai acontecer, é um sistema web. Ele vai sempre precisar de internet para estar, né, sendo acessado, beleza? Então não se preocupe com isso, está acontecendo porque está em localhost. Vou digitar aqui e vou clicar em login. O que que vai acontecer, ó? Zero. Ele está me mostrando zero linhas. Então ele não está conseguindo me devolver nenhuma linha aqui, por isso ele não faz o redirecionamento. Vou tirar isso aqui e vamos analisar por que que ele não está conseguindo. Porque eu cometi um erro, tá? Aqui na hora de passar o parâmetro, eu não preciso passar ele entre aspas simples, né? Se fosse a variável, sim, eu teria que passar. O parâmetro não é que eu não preciso, eu não posso de forma alguma passar ele entre aspas simples, beleza? Se fosse direto variável, aqui não poderia ser prepare, porque prepare só passa parâmetro, seria carry, e aí sim, entre aspas simples, eu passava o valor. Ou poderia ser um valor direto ou uma variável, ok? Agora, provavelmente, ele vai redirecionar para o painel, porque ele vai conseguir encontrar esse usuário e essa senha lá, desde que a autenticação esteja correta, né? Então, como esse e-mail aqui, ó, e essa senha estão corretas, perfeito, ele entrou no painel. Vamos voltar aqui para index e vamos tentar autenticar com uma senha que não está no banco de dados, como por exemplo, 1234. Ó, o que ele fez? Ele caiu na autenticar.php. Se eu deixasse o echo da linha aqui, ele mostraria zero agora, porque ele não encontrou nenhum registro que tenha aquele e-mail e que tenha aquela senha. Que tem o e-mail, sim, porque o e-mail ele tem, mas como é uma verificação composta, ele precisa que o e-mail seja satisfeito, né, existente no banco, e que a senha seja. Se um ou outro não for, obviamente não terá acesso. Como não terá acesso, o usuário tem que receber alguma informação em tela, né, para ele entender o que aconteceu. Então eu vou colocar um else aqui para quando as linhas não forem maior que zero, ele simplesmente devolver ele para o painel, né, para o painel não, devolver ele para a index.php. Então, aqui, como está em mesma pasta, eu não preciso de colocar nenhum diretório. E dá uma informação, antes de devolver, dá uma informação para o usuário, tá? Essa informação pode ser em script, tem várias formas de fazer isso. Você vai utilizar o echo, que é a mesma coisa que nós usamos ali para mostrar em tela, mas eu quero mostrar em uma janela. Se eu quero mostrar em uma janela, eu posso abrir aqui uma tag do JavaScript, então script language. E aqui eu coloco que vai ser igual JavaScript para a gente poder utilizar ele. E dou um comando que é o comando window de janela ponto, location, não, location é para redirecionar, window.alert. Então eu quero uma janela de alerta que fale, por exemplo, aqui, ó, dados incorretos. Pronto. Só isso ele já sabe que ele está tentando autenticar com dados incorretos, tá? Essa informação, por ser uma string, mesmo que fosse uma variável, tem que ser passada entre aspas simples. Existe toda a linha do JavaScript, necessita também do ponto e vírgula no final. Como eu abri aqui, aliás, tem que ser depois do depois não, tá certo, ó, aqui, ó, depois do parênteses, né, que é a minha função do alert, ponto e vírgula, aqui é do echo, essa abertura é do echo, então ela deve ser fechada e a tag script também deve ser fechada aqui antes. Então vou fechar a tag script do JavaScript. Pronto. Como aqui é uma linha PHP, eu tenho que colocar o ponto e vírgula para finalizar ela também. Guardem esta linha, tá? Esse echo para todas as vezes que vocês quiserem. Nós vamos utilizar ele aqui todas as vezes que eu quiser mostrar numa janela com alguma informação. Por exemplo, contato arroba aqui e sem 1234. Login. E ele só redirecionou. Ele não me deu a mensagem. Então teremos que ver aqui por que que ele não executou
essa mensagem. Ele está devolvendo para o index, mas ele não está mostrando, né, para mim esse script. Vou verificar aqui porque eu posso ter cometido algum erro. É o window, tá certo? Ponto alert. A language dele é JavaScript mesmo. E aqui nós temos a inicialização e a abertura do script. Na próxima aula, então, eu retomo porque ele tem primeiramente que mostrar essa informação para depois redirecionar. Pode ser que, como eu estou utilizando um header, ele esteja executando ele sem dar tempo de exibir em tela o script, tá? Caso aconteça isso, eu posso utilizar também o mesmo script para poder fazer o redirecionamento.